Vamos começar mais um vídeo. Mas antes de começar o vídeo... Socorro! Antes de começar o vídeo... Se inscreve no canal e dá aquele like. Não, Paulinho, tem que fazer a contagem. Antes de começar o vídeo, pessoal... Se inscreva no canal e dá aquele like. Em 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Então, pessoal, como vocês pediram nos comentários, do canal lá da mamãe. Quem não conhece o canal da mamãe, se inscrevam no canal da mamãe. O link vai estar aqui no, na descrição do vídeo. Vai ser o primeiro link, né, Paulinho? Aham. Vocês pediram pra ver o material do Paulinho Toquinho. Então vamos lá comprar e vamos... Fazer o que, Paulinho? Não sei. Também não sabe? E você, Toquinho, você sabe o que a gente vai fazer? Não. Eu também não sei. E você, Luke? Vai acontecendo e a gente vai gravando. O nosso último vídeo, ninguém apareceu pra ganhar o livrão. Então vamos levar o livrão. Quem aparecer primeiro vai ganhar o livrão. Versão do livrão. Versão do livrão. Versão do livrão. Então agora o Paulinho vai lá trocar de roupa, né, Paulinho? Vamos lá. Vamos subir aqui a escada. Vai escolher qual roupa, Paulinho. Vai ser uma clássica, uma de guerra. Qual vai ser a roupa? Não sei. Ó, subiu, subiu. O Luke subiu direto. Senta, Luke. Cuidado, não entre na bagunça do quarto da mamãe. Não pode passar. E fomos barrados no quarto do Paulinho. Ah, o Luke também quer entrar. Vai lá, Luke. Pode passar. Tá trancado. Tá trancado, e agora? Vamos abrir aqui. Licença, Luke. Bom, agora o Paulinho vai se arrumar sozinho, hein? É um exemplo para os filhos de vocês, hein? Que não querem se arrumar, tá, tá que caindo. Ficam... Frescura. Frescura, que ficam lesando pra se arrumar, né, Paulinho? É. Aí, Paulinho se arruma rapidinho. Olha aqui. Quem tá lesando hoje aqui é o Toquinho. O Toquinho falou que quer ir só de tarde. Oh, mas quem tá ali? Ó, o Luke já tá xeretando aí, Luke. Xeretando. Sai daí, Luke. Ó, o Paulinho ainda botou a... Arara! Arrumou o quarto. É uma... Arara! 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 Vai de luva, tá calor, Paulinho. Você me arruma, tá dando 40, 50 graus de lá fora e você vai de luva. Tá 70... Ah, tá 200 graus lá fora, dá pra fazer ovo frito no asfalto. Inacreditável, gente. Nem eu acredito nisso. Quanto o Paulinho tá procurando aí? Olha só que eu achei, tá descosta, hein? Arara! Só que essa vozinha da Arara tá meio estranha, né? É verdade. Pera aí. Vou pegar mais isopor. E aqui quem chegou ali, ó? Quem tá ali? Só olhando pra gente, de cara feia. Mamãe tá... Depois quem é que vai limpar isso aí tudo? É a Arara que vai limpar? Arara. É a Arara. Ah! Ah! Paulinho tá demorando muito, então vamos ajudar eles, né? Então o Paulinho vai com essa do Batman. Não. Com essa. Não. Dinossauro que é dinossauro. Ah, sim. Não, sim. Tá muito curto essa aqui. Não. Essa aqui é do Toquinho. É do Toquinho. Ó, se liga. Se liga, pessoal. Vai ficar com 6 anos. É do Toquinho, tá no lugar errado. O Luke tá brincando com o isopor. Olha lá. Foi. Vem cá, o Vascar. Ih, passou direto aí o Luke. Viu? Pegou. Ele tá aqui pra pegar, ó. Olha lá, pegou. A carinha dele. Pegou. Já escolheu a roupa, Paulinho? Paulinho escolheu essa famosa camisa aqui que ele já vestiu várias vezes. É a Dinossauro Halloween. Pronto, Paulinho já trocou de roupa. Agora vamos lá pegar o Toquinho pra trocar de roupa. Missão 1, tirar o Toquinho do videogame. Missão 2, levar ele aqui pra cima. Missão 3, trocar de roupa, a roupa dele. Então vamos lá. Toquinho, vamos largar o videogame e vamos se arrumar. Vou terminar essa partida, então? Então essa é a última partida e depois vamos nos arrumar, hein? Demora muito essa partida. Demora? Demora, ele tá no início. E precisa ainda dominar o castelo. Dominar o castelo é o quê? 2 horas. E agora, Toquinho?
Vai ter que esperar. Eu vou ficar aqui na frente do Toquinho pro Toquinho perder logo. Não, papai. Ê, Toquinho desligou. Toca aqui, Toquinho. Vamos lá agora, vamos lá. Vamos lá, Toquinho. Vem, Toquinho. Toquinho chegou aqui no quarto para trocar de roupa. Toquinho, eu já escolhi a sua roupa. Você vai trabalhado na camuflagem e trabalhado no dinossauro. Gostou da roupa que eu escolhi? Sim. Muito bem. Então vamos lá, trocando de roupa. Mas peraí. Troca aí sozinho que eu vou fechar aqui, né? Luke, você continua brincando aí na escada, Luke? Ih, chegou o verde. Olha a treta. Vamos ver o que vai dar aqui nessa treta. Pegou. Ih. Vou ficar quietinho pra eles não olharem pra cá, hein? Que vai ter treta agora. O Vader quer subir, o Luke não vai deixar, hein? Que foi, Luke? Vem, Vader. Vai treta se formando. Vader quase que tá, hein? Batalha de... Passou direto. Vem, Luke. E o Toquinho? Toquinho acho que já terminou de trocar de roupa. Já, Toquinho? Yeah. Muito bem, ó, tá bonitão. Trabalhando no dinossauro e na camuflagem. E o tênis? E a meia? Entramos aqui na livraria, né, Paulinho? Vai comprar. Esquecemos o livrão em casa. É. Mas palavra é palavra, então vamos comprar outro. Já sabemos onde está, hein? Toquinho, qual o melhor livrão daqui? Esse. Qual? Esse. Esse qual? Paulinho Toquinho. Paulinho Toquinho? É, né? Pequeno Príncipe. Livrão do Pequeno Príncipe também. É bom. Mas existe o Pequeno Príncipe? Tem dois aqui. Vai, Paulinho, palavra. Vou cortar aqui, cortei. Ah. Toma, Paulinho, segura aí. Vocês o dia inteiro em casa. O dia inteiro. Paulinho Toquinho. Oi, gente. Vem. Ai, tira a foto com ele. Ganhou um livrão do Paulinho Toquinho. Gente, eu tô brincando aqui. Ele é uma gordinha. Ó, depois você vai ver no vídeo. Obrigada. Primeira pessoa que vier falar com a gente a ganhar um livrão. Obrigada, tá, gente? Toquinho, depois você vai querer ir no tubarão? Vai, Paulinho, tubarão de novo? Vamos levar o Toquinho. O Toquinho ainda não foi. Quer, Toquinho, brincar? Que tubarão não, menino? É o crocodilo. Só que eu não vou poder entrar. Hoje eu não posso entrar. Aí eu gravo. É, se você quiser gravar, você pode gravar. Eu gravo com essa mini câmera. Pessoal, antes de irmos procurar o material, né, mamãe? Paramos aqui pra fazer um lanchinho. Ah! Eu e o Paulinho viemos aqui no KFC. Como sempre, né, Paulinho? Comer as tirinhas. E achamos que é mais gostoso que o McDonald's. Mas como eu tinha falado no outro vídeo, que o Toquinho ainda tá na época de McDonald's, por causa das surpresinhas, né, mamãe? É que eu falei, ó, o Toquinho escolheu uma surpresinha. Deixa eu ver aí, Toquinho. Vou mostrar pro pessoal aqui. Hoje em dia não é mais surpresa. Antigamente que era. A gente não sabia o que ia vir. É, hoje você pode escolher. É. O que acontece se eu apertar aqui? Eita! Eu acho que o nome desse daqui é Lapras. É o Lapras? Eu não sei. Se eu tiver errado... Me desculpem. Faz Vamos muito fazer tempo a que eu não vejo Pokémon. Vamos fazer a pergunta pra mamãe. Mamãe, qual batata que você gosta? Do McDonald's ou do KFC? Experimentar. McDonald's. Quer ver? O Paulinho. McDonald's é melhor. Tem gordinha nugget. É porque foi fritado na... Acho que é porque do KFC tá fria. É, será? Na minha, ninguém sabe que o KFC é bom. Deixa eu ver. Então, do McDonald's é melhor. KFC tem gosto de isopor. Pode guardar esse nugget também. E o Paulinho já tá de olho no nugget do Toquinho. Tá de olho, Paulinho? Qual quantos nuggets você vai comer aí, ó? Eu tô ali pra comer na janta.
Muito bem, tem que guardar pra comer na janta. Então vamos deixar as crianças comerem e depois vamos lá pra loja. Chegou a hora da mochila. E aí, Toquinho, gostou de alguma mochila? Não, nenhuma? Ah, eu gostei daquela do Mickey, ó. Do Mickey? E ela vem um Mickey. Entramos na loja pra ver a mochila. E aí, Toquinho, gostou da mochila do Hulk? Não. É do Hulk, Homem-Aranha. Você vai gostar dessa. E a do Mickey? No Mickey vem com a mãozinha do Mickey. Ih, que fofinha, hein? Só que tá... rasgada. É, tá rasgada. Ó. Tem do Homem-Aranha e do Darth Vader. Darth Vader em 3D, ó. Tem o Thor aqui. 3D, porque ele sai pra fora aqui, ó. E aí, Toquinho, gostou de alguma daqui? Não. E essas mochilas aqui, Paulinho, mais clássicas? Essa daqui tá sem ser de super-heróis. São bonitas, é. Estão na idade de usar elas, hein? É verdade. Só que não tem nenhuma que eu gosto. Aqui, Paulinha, essa aqui tem rodinhas, ó. Tem azul, cinza, também não? Mais com rodinhas. Pra mim é mais difícil de usar. Você vai querer qual mochila? Baby Shark? Espaçosa, hein? Aqui é um coelhinho. Não. Esse daqui. Não. Que esse daqui, o quê? Contador da NASA, hein? Esse daqui. Não. O que eu tô fazendo com o contador? Viu? Apontador da NASA. Bota aqui. É lápis de cor. E aqui é lápis que não é de cor. Aqui é o lápis grandão. Esse apontador da NASA é muito caro. É, os dois são a mesma coisa. 25 no apontador. Toquinho esperto. Toquinho já pegou um mais baratinho, né? Toquinho mais simples. Eu gostei desse. Pera aí. Olha só o que o Toquinho achou. É um globo, Toquinho? É. O apontador ainda... ainda aprende o nome dos países, hein? Quero. E quanto barato? É que tá isso aí, Toquinho? R$5, mais barato que a ponta da NASA. Vai levar não, Toquinho? Desistiu. Eu quero. Essa borracha, mamãe foi eu lá quero. Pegar uma cesta pra eu colocar. Eu quero. Vai levar um? A terra não é plana. Toquinho já escolheu a borracha dele. Eita, eu vou essa. Essa borracha aqui, ela apaga mais rápido. As coloridas, elas já apagam mais devagar a cor. Ah, porque elas estão apagando. E esse apontador estranho, Toquinho? Ih, pode botar o lápis no olho e fazer ponta, é isso mesmo? É. Tem certeza? Toquinho vai levar esse camuflado. Ó, falar uma coisa sobre esse estojo. Meu amigo tinha esse estojo. Ó, não dá pra abrir aqui. Isso daqui é só pra você botar cola, mas isso aqui não sai não, tá? Ou isso sai? Não, acho que isso aqui sai sim. Não, fica grudado. Mas aqui você pode abrir, não sei pra que é. Tem algum aberto desse? Aí, Toquinho, aqui tem super-heróis. Ó. Tem do Mario, tem do Batman. Patrulha Canina. O que eu achei? Acho que o Toquinho tá crescendo, não tá mais ligando pra Patrulha Canina, não. Né, Toquinho? Vamos ver um outro aqui que o Toquinho gosta. Do Batman, Toquinho. Toquinho tá ligando é não. Pra... Minecraft. Minecraft o Toquinho gosta, ó. Legal. E só tem um, hein? Não adianta escolher esse não, hein, Paulinho? Eu não quero esse. Minecraft é legal, hein, Toquinho? Eu gostei daquele. Esse aqui é mas é verdade, comida, Minecraft Toquinho. É legal. Mas... Toquinho já levou jogos. Do Minecraft. Por que você não leva não? Igual do Paulinho, então? O Toquinho, é? Se tivesse um estojo de planta versus zumbis, ele ia pegar na hora. Planta versus zumbi, Toquinho? Será que tem aqui? Não, acho que não. Não, não existe. Só tem jogo. Mario, só jogo mesmo. O Mario é o melhor de tudo. O Mario. Mamãe vai levar do Mario? Eu não, já comprei um. Mais mochila, Toquinho falou que é essa, Toquinho? Falou. Não. Da Dora, mamãe vai levar da Dora. A Barbie da mão pra mamãe. Não, mamãe já comprou. Já escolheu. Será que isso aqui é esperto? Será que é esperto isso aqui? Não, tá. Esperta, mas entortaram. Espeta? É, entortaram. Deixa eu ver. Não esquenta, não. Cuidado, Toquinho, pra não furar o dedo aí. Unicórnio do mal. Pegar a doença de unicórnio. Unicórnio é do mal, então por isso. Deixa aí que os unicórnios são do mal mesmo. Aqui, Toquinho. Acho que tá gostando de camuflado. Tá gostando de camuflado, Toquinho?
Deixa sua assinatura aí, Paulinho. Deixa seu autógrafo. Por que fazem isso? Que exagero. Pera aí, deixa eu dar meu autógrafo aqui. Com licença. O lápis de cor metálico. Lápis de cor metálico. Não, tá não. Chegamos em casa com o nosso material. Então, pessoal... Não percam o próximo vídeo, que vamos mostrar todos os materiais, né, Toquinho? É verdade. Material do Paulinho e do Toquinho e uma surpresa. A surpresa vai ser a mochila do Paulinho. O Paulinho achou uma... Ele não, eu que achei, né? Eu vi uma mochila lá legal. Só que a mochila não tem rodinhas. É. Então ele vai ter que carregar no ombro. Então, galerinha, não esqueçam de ver o próximo vídeo e dar um like, se inscrever no canal. Ah, também temos que pedir pra galerinha se inscrever no canal da Mamãe Chefona. Mamãe Chefona virou adolescente. Quer dizer, a Mamãe Chefona vai voltar a estudar, né, mamãe? Vou. Vai voltar vou a estudar. Ah, comprei meu material também. Mamãe também comprou o material dela e vai mostrar também pra gente, né, mamãe? É. Então, pessoal, vocês se inscrevam lá no canal da mamãe, que está imperdível. Principalmente os papais e as mamães. Né, Paulinho? O que Paulinho tá mexendo aí atrás? É gatos. O que foi, Paulinho? Tá mexendo aí na câmera aí atrás.